Fala galera, beleza? Então pessoal, hoje eu vou fazer um videozinho aqui pro amigo Christian da Bahia, né? Que tá começando a criação agora de canário belga, né? Ele já é criador, mas é de Silvestre, agora tá começando a sua primeira criação de canário belga, né? Ele comprou dois casais e pediu para mim fazer uma pequena aula aí para ele, explicando qual é o procedimento deles, porque segundo ele já não sabia se já podia deixar junto e ou o que fazer. Então vou estar explicando aí, mas antes de estar explicando, eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal, desse like aí no vídeo, né, para estar favorecendo aí, tá ajudando aí nas divulgações do canal. Beleza, galera? Então, Christian, seguinte, você comprou seus dois primeiros casais agora, né? Foram dois, se eu não me engano. O que que acontece? Primeiramente, você vai ter que separá-los, né? Fêmea para um lado, macho para o outro, para você conhecer os sinais da reprodução, né? Fêmea pronta, macho pronto. Esses são os sinais para você poder começar a sua reprodução. Não é somente juntar os casais sem ter nenhum sinal de reprodução. Por quê? Porque senão eles podem brigar, podem se machucar, podem acabar não se gostando mesmo por já ter socado junto de uma vez sem nem que eles estão prontos. Ou até mesmo o processo de reprodução está demorando muito mais, por eles estar se acostumando ali e não ter nenhum estímulo, né? Então, separando o macho, vamos começar pelos machos, né? O macho, os primeiros sinais que ele está pronto é canto, né? Ele tem que estar cantando bem alto. A gente costuma dizer o canto estourado, né? Tem que estar cantando alto, com o espigão bem baixinho já, que é um sinal que ele está pronto. Outro sinal que ele dá, tanto ele quanto o macho, ficar dando uma sassaricada de puleiro e fazendo uns petelecos com a asinha bem rápido assim, ó. Tanto o macho quanto a fêmea, né? Esses aí são os sinais básicos do macho. Você viu isso aí, tá cantando alto, tá vendo a fêmea, tá enlouquecendo, dando esses petelecos com asinha. Já seu macho já tá pronto, né? Vou ver se eu consigo mandar um vídeo desse para você nesse vídeo mesmo. Vou estar vendo se eu coloco um vídeo bem aqui para você de um canário meu assim. Fêmea. Separou a fêmea? Mesma coisa. Primeiramente, se você já tiver intimidade de pegar na mão, você vai olhar a cloaca dela. A cloaca dela vai estar bem inchada, em formato de charuto. Traseirinha do charuto, que é redondinha, tem? Vai estar naquele formato ali. Se tiver no, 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 daquele jeito ali, ela está no ponto, já está pronta. Outro sinal também é aquele da asa, fica dando uns petelequinhos com a asa, certo? Outro sinal que é evidente, né, também assim, se ela fazer isso aí, você pode botar um macho, desde que ele também esteja nesses patamares aí. O que que vai acontecer? Você vai botar um ninho ali e um pouco de palha, fio de juta, algodão, aquilo que você tiver de ornamento para ela. Viu que ela tá pegando, tá colocando no ninho? Se ela tiver fazendo isso, você vai já pode juntar o macho com ela. Por quê? Porque ela vai pedir galo imediatamente, porque ela tá prontíssima, prontíssima. Vai botar, ela vai. Se ela montar o ninho, você jogar o macho ali, não dá 3 dias, ela põe ovo. Ainda dá 3 dias, ela põe ovo. É quase certo isso aí. Não vou dar 100% de certeza, que às vezes depende muito de como a fêmea está tratada também. Às vezes ela faz isso, mas não está 100% fisicamente boa para estar pondo os ovos, né? Às vezes ela está só seguindo o instinto dela, está seguindo o instinto, mas não está pronta para fazer como manda o figurino, certo? Outros conselhos que eu te dou também é perguntar ao criador onde você comprou. Eu espero que você tenha comprado de um criador assim, que seja, como que eu posso dizer, criador mesmo, né? Não fica socando filhote para botar para fora de qualquer jeito. Se esse criador, você ligar para ele, perguntar para ele se ele já vermifugou esses canários, já estão vermifugados, né? Para você passar para o próximo passo, que é polivitamínico
E eventualmente, se der tempo ainda, você está usando um vitamina E, alguma coisa que aumente a reprodução e o polivitamínico para estar mantendo uma boa estrutura física do seu canário, certo? Que dessa maneira, ele estando tratado desse jeito assim, você não vai debilitar ele de modo que abaixe a imunidade e seu canário venha adoecer logo após a reprodução, certo? Então segue esse passo também. Outra coisa que eu aconselho também é não só quando juntar, mas de já ter sempre uma boa alimentação dos seus pássaros, né? Uma ração extrusada, uma farinhada, mistura de sementes de boa qualidade, né? Manter sempre limpo o fundo da gaiola, puleiros, bebedouros e comedouros também é uma ótima dica. E, sobretudo, limpar, bem higienizar bem a gaiola e o local onde você vai deixar os seus pássaros, certo? Por quê? Para estar evitando que eventuais bactérias e bactérias, vírus e protozoários que estejam por ali ataquem seu canário. Então você dá uma limpadinha no local onde vai ser o seu canaril, onde vai ser o seu local de reprodução, certo? Uma limpada na gaiola, e daí, meu amigo, é só você ir seguindo a regra, porque as dicas é a dica melhor do que essa daí você não vai ter. Beleza, meu amigo? Espero poder ter ajudado, né, com esse vídeo, né? Espero que você tenha gostado, né? Precisando da ajuda aí, não só você, quanto todos os meus seguidores, se precisar de uma ajuda com algum vídeo, eu faço sem problema. E é isso aí, meu amigo. Valeu? Tamo junto. Um abraço aí pro grupo Amantes de Pé Duro. Daqui a uns 2 meses vai vir uma surpresa boa para vocês aí, né? Eu tô aqui arquitetando uma surpresa legal para vocês, né? Até porque vai completar mais um ano de existência, o grupo Amantes de Pé Duro. Então eu vou prestigiar vocês. Beleza, galera? Até mais então. Uhul! Vamos que vamos!